Acorda, menina! Esse final de semana tem maratona Globoplay Coca-Cola. Duas séries, dois dias. Tá todo mundo lá. É virar a meia-noite e começar o sábado, que fica liberado pra todo mundo, valeu? Acordo fechado. Aproveita! A sua maratona no Globoplay fica muito melhor com uma Coca-Cola gelada. Uau! Com